Yeah, you know when when we really practice, I think um, probably more in the Va Vajrayana approach than the Mahayana and Theravada. But in all the different vehicles of Buddhism, the teacher is essential. Even when we go to school, you know, just. Primary school, secondary school, whatever, you know, the teacher. If we don't have a teacher, how are we going to learn anything? Even the alphabet. How do we learn the alphabet? It's because we have a teacher who shows us ABCs, who explains this is how you do it. Yeah and without a teacher you know you just sit you sit there in the classroom you don't learn anything you don't progress you don't do anything so if you think think through your life remember your life as far back as you can go and you think about all the different teachers you've had in your life the different subjects and just think, could you have learned anything without those teachers? You wouldn't know where to begin. You wouldn't even have language. How could you study anything without language? And this is on a very mundane level. You know, our General education is a very mundane, superficial level of understanding the world around us. So superficial. And then when we come to the Dharma, which is so profound, of course, we need a teacher far more qualified than our ordinary teachers. Which we learn physics or mathematics or law or whatever it is we studied. So it's really important. In the Vajrayana tradition, I just give you an example of this relationship with your teacher. The first thought when you get up in the morning the first thought is to dissolve the teacher into you you can do that in in different ways but you have a form of your teacher that you feel confidence in and then you dissolve either through the top of your head or directly into your heart that's the first thing before you think about going to the toilet, before anything else. So you feel that inseparability with the teacher. And then all day long, that teacher, the meaning of that teacher is in your heart. And then when you go to sleep at night, Many different ways to do this, but usually we sleep with our head in the lap of the teacher. Or again, the teacher dissolves into our heart. But again, so important this inseparability with the teacher. Because if you die during the night, you need to have the confidence that the teacher, the meaning of the teacher, Will guide you through the death process and into the Bardo. So we dissolve the teacher, we visualize the teacher, and then we dissolve the teacher into us. So we feel, we rest in that inseparability, and again, and again, and again, until it becomes the way that we see. We feel. Always together with the wisdom of the teacher. We call on that wisdom when we're confused. Please guide me. You're not talking to a person, you're talking to your own nature. Please guide me. Please show me the way so I don't get lost. Please give me confidence. Please let me see my own nature again, again, again. The more you talk to your own nature, it's like you're opening your heart so your own nature can reveal itself more and more and more. And then you know you're never separate from the teacher, the teacher is always there so we have the as i've said many times you have three elements of the teacher you have the outer teacher which is the physical form of the teacher the one you can see then you have the inner teacher which means you're given the practice you do the practice and then the insights that arise from doing the practice, it's called the inner teacher. And then the secret teacher, which is always there, but you don't see, you don't recognize, is your own nature, nothing but your own nature. So those three elements of the teacher the outer, inner, and secret. Essential for this kind of path and becomes more essential if we continue to practice Vajrayana. You cannot, and I will say this again, you cannot practice Vajrayana without a teacher. It's a joke, even thinking about practicing Vajrayana without a teacher. Because you have no idea about the path. So now you have a chance, you have that opportunity to listen to the teachings, listen to different teachers give teachings, and see who you feel that connection with, who really communicates to you. Not just the words, but what is beyond the words. You have to have trust and confidence in the person who is your teacher. And so when they tell you to do something you don't like, you don't want to do, you don't question. The questioning is in the beginning of the path when you're looking for a teacher. You can question, you can doubt as much as you want in the beginning. But once you ask someone to be your teacher, then you have to let go of those doubts and really follow the wisdom of that teacher. And that's why it's really important in the beginning to check carefully whether. That person who you call your teacher really has the qualities to be your teacher. It's not enough putting themselves up in a position of teacher. Oh, I'm, I know this and I know that and I practice like this. That's not enough. They have to have these qualities. That comes through practice, through devotion to their teacher. Yeah. You need to make a commitment. If you follow this kind of path, you have to make a commitment. Sooner or later, you are going to have to make a commitment. Hmm. Otherwise, why are you practicing? You just want to be entertained. By what's happening in your mind? Just another form of entertainment. All right. And when Carla translates that, then we will continue with the teachings today. Quando nós realmente praticamos, ah, tanto no Vajrayan, mais no Vajrayana do que no Mahayana Theravada, em, em todos os veículos, o professor é essencial. Inclusive, quando nós aprendemos o alfabeto, nós temos que ter um professor né? um professor que vai nos ensinar o ABC. Sem professor, você não vai ser capaz de se sentar na, na sala de aula e aprender alguma coisa, porque sem um professor, você não progride, você não avança. Eu convido vocês a fazerem a seguinte reflexão: pensem na vida inteira de vocês, pensem na vida inteira de vocês, e reflitam em todos os seus professores anteriores, os seus, os seus professores que ensinaram para você na escola, em cursos, diferentes matérias, diferentes assuntos. Sem um professor, vocês não alcançariam o nível de conhecimento que vocês têm hoje. Inclusive, sem o um professor, vocês não teriam sequer linguagem. Vocês não saberiam direito como ler, como escrever, como se expressar. E você. E quando eu falo que você precisa de professor, né? E nós estamos mencionando sobre as as matérias né da, da das escolas e da faculdade. Né, quando a gente está falando da, da necessidade de um professor, isso é é é no nível mudano, superficial. Mas quando nós falamos sobre o dharma, ter um professor é algo muito mais profundo. Claro que você tem que ter um professor é, qualificado para ensinar física, matemática, direito. Mas, quando você trata do Dharma, esse professor tem que ser mais, muito, mais, muito mais qualificado. E, em especial, quando nós tratamos de, na tradição Vajrayana, quando nós estamos tratando essa relação com o professor, na tradição Vajrayana, se ensina o seguinte, assim que você acordar, Assim que você acordar, o seu primeiro pensamento é você dissolver o, o seu professor em você. E essa dissolução pode acontecer de, de várias formas. Ou você imagina né, o, o seu professor entrando pelo topo da sua cabeça, ou você imagina o seu professor indo pro, entrando no seu coração e você se une. Com essa sabedoria, é a primeira coisa que você faz quando você acorda. O seu primeiro pensamento é você dissolver o seu professor em você. E quando você faz isso, você busca sentir o seu professor em você, sentir o seu professor no seu coração durante todo o seu dia. E quando você chega à noite para dormir, é, no, no, na tradição vajrayana, se diz que você dorme com a sua cabeça no colo do seu professor. Você tem essa, essa, esse nível de conexão com o seu professor. É, e você se conecta com o seu professor. Você sente ele no seu coração. Você dissolve ele novamente em você. Por quê? Porque se você morrer durante a noite. Se acontecer a sua morte durante a noite, você vai ter essa conexão com o professor. Você vai ter essa confiança com o professor e, e o seu professor vai te guiar pelo bardo da morte. E, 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 e depois do bardo do pós-morte do vida a ser. Nós repousamos nessa inseparabilidade até que nós nos tornamos um com o professor e nós temos essa conexão tão intensa durante o nosso dia que nós nós invocamos o nosso professor durante o nosso dia e dizemos por favor me guie aqui nessa situação por favor eu estou eu estou indeciso e confuso diante disso me guie o que eu preciso fazer é, por favor me conduza aqui no meu trabalho, na minha relação com a família, na escola, me guie. E quando você está falando isso, por favor, me guie, me oriente. Você não está falando com a pessoa, né? você não está falando com o seu é, professor diretamente, você está falando com a sua verdadeira natureza. Porque esse professor que você está colocando no seu coração nada mais é do que a representação da sua verdadeira natureza. E quando você pede, você pede, por favor, me deixe ver a minha verdadeira natureza. Por favor, me ajude a me conectar com a minha verdadeira natureza. E quanto mais você fala com a sua verdadeira natureza, mais você se une à sua verdadeira natureza. E mais você percebe que você nunca se separou do seu professor. Mais você percebe que ele sempre esteve lá. E quando nós falamos a respeito dos professores, nós dizemos que nós temos didaticamente três professores. Nós temos o professor externo, temos o professor interno e temos o professor secreto. O professor externo é esse professor físico, esse professor que você pode ver. O professor interno é o, o, aquele que se manifesta depois que você começa a praticar né, e tem constância na sua prática e você passa a ter insights esses insights que surgem no fazer da sua prática são o seu professor interno e o terceiro professor é o seu professor secreto que é a, a sua verdadeira natureza então os três professores são essenciais para o seu caminho espiritual. E à medida que você vai praticando, eles vão ficando cada vez mais essenciais. De maneira que você não pode praticar é, Vajrayana ou julgar que está praticando Vajrayana sem um professor. Porque se você acha que você pode praticar o Vajrayana sem professor, você está de brincadeira. Né? Você está de brincadeira que você não tem ideia do que é o caminho espiritual, você não tem ideia. Então não, a gente a gente tem que tomar muito cuidado com essa pretensão de achar que não precisa de professor. Né? E agora vocês têm a oportunidade, uma oportunidade muito grandiosa, de você ter um professor com quem você se comunicar, receber os ensinamentos. E quando eu estou falando isso, eu não estou falando é, só de mim, não. Eu estou falando é, vários professores estão é, se comunicando e, e dando ensinamentos. Só que você precisa é, saber quem você vai selecionar, quem está se comunicando com você. Não é sobre é, você falar nada. Né? Quando eles te falam algo, isso toca o seu coração, não é apenas sobre falar alguma coisa, se comunicar de alguma forma. É quando se comunicar, tocar o seu coração. E quando eles falam, é, quando eles te falam algo, te dão uma determinada orientação, você não questiona, você não reputa, você faz porque você confia na sabedoria deles. Claro que antes de você selecionar o seu professor, você tem que fazer uma série de questionamentos, você tem que. É, é saber a fundo quem é esse professor e, e verificar se ele tem a, a qualificação, a, a, as qualidades necessárias advindas da prática dele e da devoção que ele tem com os seus próprios mestres. Então, quando você tem essa confiança, quando o seu professor diz faça tal coisa, você não fica chilicando. E fica, e fica questionando e refutando o que o seu professor... Não fica enfrentando o seu professor. Quando ele faz, faça tal coisa, você faz. Você não questiona, você não refuta. Porque você confia e segue a sabedoria do, do seu professor. Você sabe, o, é, você tem confiança plena porque ele sabe o que ele está fazendo. E ele está fazendo o melhor para você. E esse professor tem que ter determinadas qualidades, determinados atributos que o façam é, é, qualificado para ser professor. Não é suficiente ele se vestir de tal ou qual forma, ter tal postura, falar de, de, de determinada maneira, se vestir de tal ou qual forma, ele tem que ter. Realmente, os atributos necessários, as qualidades necessárias que advêm da prática dele e da devoção que ele tenha com os seus próprios mestres. Então, cedo ou tarde, vocês vão ter que ter um compromisso sobre o que ocorre na sua vida. Cedo ou tarde, vocês vão ter que ter um compromisso com o seu professor. E, de fato, cumprir com o que o seu professor lhe orienta. Porque é só assim que você vai poder avançar no caminho. Sozinho, você não vai poder avançar no caminho. Sem um guia, sem um guia que lhe ensine o que evitar e o que praticar, você não vai avançar no seu caminho. That's it, honey.